Il parlamentare Chris Damers è contento con quello che ha calificato un buona assistenza di membri di Staten Riunione di Commissione Centrale per preparare il trattamento del prospetto 2016. La Commissione Permanente di Staten per l'assunto finanziario, Simon Aki, a tolto Ministro delle Finanze nel processo di preparazione del prospettario. Il parlamentare Damers ha la riunione Aki. Nel novembre 2013, il Ministro Cabinet, Siman Dos, con assistenza del leader di frazione AFP, afirma o protocolo de Balanced Budget, um documento que está sendo lançado e o trajeto que o ministro tem na conta para o que está normando o a work que está preparando para tratar o presupuesto 2016, a palavra chonan aqui está cobra relevância. Nosso é o nosso presupuesto agora é tragar e entregar conforme a palavra chonan já se tem passado aprovado por o ministro, Y también, eh, líder de nuestra fracción, en el tiempo de 2009, también tenemos eh, un eh, balance budget que caminda pone cierto acuerdo para eh, um, que el plafond de qué gasto nan, de gobierno tiene y cuánto entrada en el verbo de Raya durante años y con el proyecto de esa que me está. Então, uma boa ilustração, agora a da Damer se referindo ao protocolo de balanced budget, para ver se o documento que estão sendo o plafond de gasto de ministro para não ter uma vista, depois com a forma de sair e sair, e também tem uma lei que mostra o quico de déficit em presupuesto que o ministro é cumpre para chegar a um de zero déficit. Não é o momento aí, por como o paga back e deve nacional a ano passado, a lei aqui estava a 3,8% e a ano aqui está 2%, conforme com o que a lei está prescrevendo. Nós podemos também, com o governo, entregar e o pressuposto que agora aqui está no parlamento está cúmplico com as normas aqui. A região, seguro, de Chamarça vai de uma boa forma.

Agora é o é presupuesto do tratar, promede em comissão central, roupa e pergunta, nanta si, anta wordo, poner para o papel, também para o governo, turbiar a discussão, pergunta, na anta wordo, completamente contestar, si ou não. Um processo, maneira, o acordo, aplicar, chamar, passar aí, botamira, um turé parlamentar, na seguro, esperenhão, a queda contento, para se perguntar, pergunta, anta wordo, se si, não arranha, dinamismo com o ministro por a falha, uma ou outra pergunta nós nós vou a que chance com a ngahia depois com o ministro contestar essa aqui na altura, que da conforme na final Giovanni Melor notícia de noite está a tentar tratar suposto, 2016 outra semana